grito das gatinhas! Delicioso. Gente, olha o café da tarde aqui no Bistrus. Super agradável. Olha que climinha gostoso. Tô me esbaldando. Aqui no Bistrus, você escolhe. Olha que delícia, gente. Gostoso. Escolhe seu cafezinho aqui. Tem a vitrine que você pode escolher o que, que você vai comer. Ali tem um pãozinho de queijo. Eles fazem tudo na hora. Olha que charme aqui. Super agradável, silencioso, ar-condicionado. Esse é o café da tarde do Eck Resort Avestruz. Davi se esbaldando aqui no café. Tá gostoso, Davi? Uhum. Gente, olha isso, que delícia. A borda de Nutella. Isso aqui é a borda de doce de leite. Aqui, ó. Happy Coffee. Hora do café da tarde. Ei! Aqui é banheiro, jacuzzi aqui. No Avestruz. Aqui é o bar. Ali a cascata. Ei, vida maravilhosa. Aí que agora eu vou trazer uma sobra. Pede uma faca pra pôr aqui na sua casa, por favor. Agora vou dizer mais rápido. Restaurante, aí você sobe, olha lá a Estátua da Liberdade, ali a academia, que desde o dia que eu cheguei não vi ninguém. Aí aqui, ó, você vai para as vilas, pro Happy Coffee, e ali é a vila que a gente tá ficando. Um lugarzinho extremamente agradável. Tem um pocinho de peixe com cascata. Ali onde toma café da tarde. Muito gostoso. Aqui, ó, nosso quarto. Aí aqui, olha em frente, que delícia. A gente dorme com esse barulhinho. Nós estamos aqui na Vila Príncipe.